E esse cheiro? Ah, meu Deus. Isso, nada mais. Dick. Você vai subir lá de novo. Como assim? A porra do campo de refugiados. Você só fica desse jeito quando tá pensando em ir lá. De qual jeito? Não é culpa sua ela ter morrido. Deixa eu ir. Você ia morrer também. Chega! Ok. Uma moto não vai passar por aqui. Tenta aquele túnel de acesso. Vê se dá pra brincar. Tá! Fica com o farol apontado pra lá. Jesus! Ok. Já cansei de te ouvir. Mais um ninho. É, senti o cheiro. Quantos molotovs você ainda tem? Você acabou de usar o último. Tem umas paradas pra fazer mais? Isso. Vai levar só um segundo. Isso vai resolver. Tá bom, me dá um segundo. Eu tava pensando no que você disse sobre rodar pro norte. Só dizendo, você precisa sair daqui, esvaziar a cabeça, sabe? De manhã, vamos entregar as recompensas e cair na estrada. Pode crer, irmão. Agora eu curti. Queria um show de horror?
merda. Tá cheio deles aqui. Precisar de mais munição. Tá pensando em quê? E com certeza é uma péssima ideia. Você passa de moto. Atrai o máximo deles que você puder. Eu vou dar a volta pelos fundos e descer o morro e achar a garagem. Caraca. Então você me dá um tempo pra achar a peça que eu preciso. Volta e saímos daqui. Depois que eu matar alguns desgraçados. Deus me livre, você tá querendo se matar. Como eu disse, hoje não. Vamos lá, seus putos fedidos! Vamos lá! É isso aí! Olha eu aqui, seus filhos da puta! Olha o...